É o Mange Cadáver, um quarteto death crust, segundo os próprios se definem, vem lá de São José dos Campos, tem atividade desde 2011, já é praticamente uma banda veterana. Chama atenção para a vocalista da banda, a Anata Nashtashian. Aliás, uma banda bem politizada, põe o dedo na ferida sem o menor medo. Lançaram o primeiro single em 2013 e depois lançaram três álbuns inteiros. O primeiro saiu em 2019, o segundo eu tenho aqui em vinil, mandaram para mim, saiu em 2021, chama Decomposição, aliás, vinilzão amarelo, muito caprichado, né? E o terceiro agora chama Imperialismo, lançado em 2023, é uma banda que não se cansa de apresentar ao vivo, estão tocando em tudo quanto é lugar, em todos os festivais, e tem uma performance ao vivo também. Que não é para qualquer um, não. Mange Cadáver, minha nona sugestão. Olho neles, essa banda é necessária, eu diria.